Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar um pouco sobre as expectativas que a gente coloca aí no ano novo. Ficou curioso para saber como vai ser esse vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, né, em box de informação, vários links, sendo que um deles é o Método Respeito, onde você vai ter dicas incríveis de como conquistar o grande amor da sua vida. Muitas pessoas veem aí o final do ano e início de um ano novo como o fechamento e o início de um novo ciclo. E na real a gente pode sim ver dessa forma, né? São fases aí que marcam o nosso ano. Só que se você não tiver ações diferentes, o seu ano não vai mudar. Ele vai ser a mesma coisa. E a gente fica conjecturando, ano que vem as coisas vão melhorar, ano que vem as coisas serão diferentes. Mas o que de fato você está fazendo de efetivo para que o seu ano seja um ano diferenciado? Essa a questão. Então, comece estabelecendo metas, né? Planejando mesmo, colocando no papel aquilo que você quer diferente. Quero ter um emprego diferente. O que, que você precisa fazer para ter um emprego diferente? Precisa fazer algum curso, aprender um novo idioma? Coloca isso como metas, né? Vou aprender o idioma XPTO, vou fazer o curso XPTO, para que não fique só nesse desejo de que as coisas sejam diferentes e as coisas de fato sejam aí mudadas, né? Porque se a gente fica só nessa esperança, achando que só vai virar aí no calendário dia 1º e sua vida magicamente vai mudar, sinto lhe dizer que não é assim que acontece, né? A gente precisa tomar atitudes diferentes. Quero arrumar uma pessoa especial, um namorado tal. O que você está fazendo para isso? Está saindo, pelo menos? Está conversando com pessoas? Está conhecendo gente nova? Tá? Às vezes a pessoa quer arrumar uma pessoa bacana, mas só vai em lugares podres, né? Só vai ali em lugares com pessoas que não tem nada a ver com ela. Se é uma pessoa que gosta de coisas culturais, vai em lugares culturais, gente. Parece óbvio o que eu tô falando, e é óbvio na realidade, mas as pessoas muitas vezes não fazem o óbvio, né? Você quer conhecer um cara bacana, vai a lugares que a probabilidade onde você vai encontrar esse cara bacana seja maior, ou mina, enfim. Mas gente, a gente tem que começar a agir com uma cabeça, né? Então, quero ter uma vida mais saudável, comece agora, nem espere o ano virar. Sabe, diminua aí a ingestão de calorias, diminua a comilança, diminui a bebedeira. Comece agora. Não deixe pra amanhã o que você pode fazer agora. O presente é a única coisa que a gente tem de fato. O passado já foi, o futuro ainda nem chegou. Então vamos começar agora a colocar as coisas em prática também, né? Algumas atitudes que vai mudando de pouquinho a pouquinho, né? Hábitos que muitas vezes você fazia há anos. Claro, vai ter um período até que isso vire de fato um hábito, sim, né? Mais ou menos aí de uns 30 dias. Não desista, no começo é difícil, mas depois as coisas vão melhorando. Coloque determinação na sua vida. Eu estou determinada a fazer isso. Eu estou determinada a me relacionar mais, a ter melhores amigos. Este ano é um período onde você pode ir riscando da sua lista aquele povo tóxico. Sabe aquele povo que só te deixa pra baixo? Aquele povo que você conta uma coisa bacana e a pessoa sempre quer contar uma coisa mais bacana ainda? Sabe? Aquele povo invejoso que fica ali só curiando tua vida? Larga esse povo em 2019. Vamos fazer um 2020 maravilhoso. Querendo ou não, nós somos a soma das 5 pessoas com as quais mais convivemos. E é fato, porque somos seres aí comportamentais e de hábitos. A gente acaba influenciando e se deixando influenciar pelas pessoas que estão próximas a nós. Ande com gente melhor que você. Pessoas que vão agregar valor. Pessoas que vão te ensinar. Pessoas que vão te inspirar. Isso é muito bom, gente. A gente aprender, a gente ensinar, a gente que quer ver você feliz, gente que quer ver você bem. Ande com pessoas cujos propósitos sejam similares aos teus. Você tá indo pra São Paulo e vai andar com uma pessoa que tá indo pra Bahia? Não, ande com uma pessoa que tá indo pra São Paulo. Uma pessoa que quer crescer junto com você. Uma pessoa que se fala, vamos, a pessoa fala, vamos. Sabe, gente ponta firme, gente comprometida, gente de palavra, gente bom caráter. E tá tão difícil esse tipo de gente, mas não é impossível não que ainda tem. Mas basta a gente ser um pouquinho mais seletivo, sabe? A gente precisa ter o nosso lado
gente de verdade. E no começo, às vezes, a gente até se deixa enganar. Mas depois de um tempo, a gente fica craque em diferenciar pelos sinais. Porque as pessoas, elas não conseguem esconder por muito tempo aquilo que elas são. Porque isso é a essência e uma hora, ó, escapole. A inveja escapole, aquela palavrinha maledicente escapole, né? Aquela olhadinha de rabo, aquela coisa que não desce. Sabe quando aquela pessoa não consegue engolir certas coisas, você percebe? Tem que observar. E sem mendigar afeto, tá? Você não precisa mendigar afeto em 2020, não. Quem gosta de você tem que gostar de você do jeito que é. E se não gosta, vai tarde. Deixa em 2019 esse povo que te faz de trouxa, tá? 2020 não quero ver você sendo feita de trouxa, não. Quero ver você linda, plena, feliz, de bem com teu corpo, seja ele qual for, tá? Se amando, amando ao teu próximo, né? Escolha uns próximos bem legais aí pra amar também, porque pelo amor, hein? Então vamos ser felizes, gente. Vamos fazer esse 2020 diferente. Mas pra que ele seja diferente, não basta esperar o calendário rodar, não. Você tem que começar a agir e é agora. Here and now. E vocês de casa, o que você acha de tudo isso? Me deixa aqui embaixo nos comentários se você vai deixar as tranqueiras de 2019 em 2019 mesmo. Não esqueça de deixar um gostei pra mim, é muito importante para o crescimento do meu canal. Me siga nas redes sociais, vou ficar muito feliz de ter você comigo. É isso aí. Um beijão. Mais um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Vira base. E até a próxima. Tchau. Feliz 2020. E isso só depende de você. Fui.